Em 15 de agosto de 1977, o astrônomo Jerry Ammann, enquanto trabalhava no Projeto 7, sigla em inglês para Search for Extraterrestrial Intelligence, na Universidade Estadual de Ohio, detectou um sinal de rádio inexplicável, utilizando o radiotelescópio Big Ear. Este evento tornou-se notório na comunidade científica e é amplamente conhecido como o sinal WOW. O sinal, registrado em papel perfurado, destacava-se pela sua intensidade e características incomuns. Durando aproximadamente 72 segundos, o sinal possuía uma intensidade 30 vezes maior que o ruído de fundo do universo. Ammann, impressionado pelo achado, circulou a sequência de números e letras no papel e escreveu WOW ao lado, originando assim o nome pelo qual o evento é conhecido. O sinal WOW provinha da direção da constelação de Sagitário e se apresentava em uma frequência de aproximadamente 1420 MHz, a mesma frequência da linha de hidrogênio neutro, que muitos cientistas acreditam ser um marcador universal, devido à sua presença comum no cosmos. Desde a sua detecção, em 1977, diversas teorias foram propostas para explicar a origem do sinal. Algumas hipóteses incluem emissões de cometas, reflexões de sinais terrestres, ou até mesmo uma potencial transmissão de uma civilização extraterrestre. No entanto, apesar de múltiplas tentativas de redetectar ou replicar o sinal, ele nunca mais foi observado, deixando sua verdadeira origem envolta em mistério. O sinal WOW continua a ser um ponto de fascínio e especulação dentro da astronomia e da busca da humanidade por vida extraterrestre. Ele exemplifica os desafios e as possibilidades da exploração espacial e do entendimento de sinais, que podem ou não ter origem inteligente. Por fim, o sinal WOW representa um dos mais intrigantes mistérios da astronomia moderna. Sua singularidade e a ausência de explicação concreta desafiam cientistas e entusiastas a considerar a vastidão do universo e a possibilidade de que, em algum lugar, outras formas de vida possam estar tentando se comunicar.